aí, Fabi? Bem, você tá? Para um pouco, baby, não tenta. Esse fim, a falta só aumenta. É difícil te ver indo embora, mas ficar pela metade não compensa. Dos planos ainda, lembro da gente. Te ver com outro alguém não dá, cê me entende? Toda noite peço em te ligar, te propor da gente se encontrar. A tal da recaída é foda, é foda. Toda noite penso em te ligar, te propor da gente se encontrar.